Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele dia, Jesus saiu de casa e foi sentar-se às margens do mar da Galileia. Uma grande multidão reuniu-se em volta dele. Por isso, Jesus entrou numa barca e sentou-se, enquanto a multidão ficava de pé na praia. E disse-lhes muitas coisas em parábolas. O semeador saiu para semear. Enquanto semeava, algumas sementes caíram à beira do caminho, e os pássaros vieram e as comeram. Outras sementes caíram em terreno pedregoso, onde não havia muita terra. As sementes logo brotaram, porque a terra não era profunda. Mas quando o sol apareceu, as plantas ficaram queimadas e secaram, porque não tinham raiz. Outras sementes caíram no meio dos espinhos. Os espinhos cresceram e sufocaram as plantas. Outras sementes, porém, caíram em terra boa e produziram a base de 100, de 60 e de 30 frutos por semente. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho cancelem todos os nossos pecados. Amém. Reverendíssimo Padre Manuel Balbino, que concelebra conosco esta Eucaristia, seja muito bem-vindo entre nós. Também as boas-vindas a você, meu irmão, minha irmã, que nos acompanha através dos nossos meios de comunicação, a Rede Nazaré de Televisão e também a Rádio Web Basílica, a qual você pode sintonizar através do portal nazaré10.com.br. A você e a sua família, o nosso abraço fraterno e votos de uma abençoada e santa quarta-feira para todos vocês, com muitas realizações positivas em vossas vidas. E convidamos todos vocês para virem participar conosco do Círio de Nazaré. O Círio de Nazaré, que neste ano acontecerá no dia 9 de outubro, e todos vocês são os nossos convidados especiais. Irmãos e irmãs, certa vez, lá no céu, Deus reuniu toda a sua corte celestial e disse para eles: vou tirar alguns dias de férias e gostaria de saber de vocês qual o melhor lugar, aonde vocês indicariam que eu deveria passar as minhas férias. Então um dos anjos disse assim: Senhor, passe as suas férias na lua, lá ninguém vai lhe incomodar. Mas Deus disse: não, pois chegará um dia que alguém vai descobrir a lua e vai colocar o seu pé lá e vai fincar uma bandeira. E um outro anjo disse: Senhor, então passe as suas férias na parte mais baixa da terra, lá no Caribe. E Deus disse: não, pois chegará um dia que um descobridor chamado Jacques Cousteau vai descobrir aquele lugar e eu não terei mais paz. E um anjinho que estava ali limpando o salão pediu permissão para falar. E os outros anjos, que eram mais graduados, ficaram bravos. Como pode um anjo faxineiro querer falar, dar a sua opinião
na grande corte celestial. E Deus então disse: não, deixemos com que ele fale o que ele pensa. E o anjinho, com toda a sua simplicidade, disse: Senhor, passe as suas férias no coração do homem, pois quando o homem precisar de ti, saberá onde encontrá-lo. Coração, eis aí o tema da liturgia da palavra proposta para esta quarta-feira da 16ª semana do tempo comum. Aquele livrinho do Pequeno Príncipe nos diz e nos ensina que só se vê bem com os olhos do coração, pois aquilo que é essencial é invisível aos olhos. Milton Nascimento, naquela música Canção da América, vai dizer que amigo é coisa para se guardar do lado esquerdo do peito. Lendo o Evangelho de Lucas, capítulo 24, 32, os companheiros de Emaús caminhando e Jesus falando com eles. E quando Jesus se revela no partir o pão, eles vão dizer: não ardia o nosso coração quando ele falava conosco? E assim Deus vai se comunicando com o ser humano através do seu coração. Por isso que o pensamento semita, o pensamento judaico, nos ensina que o coração é a sede de todos os sentimentos humanos: alegria, tristeza, amor, ódio e por aí vai. No Evangelho de hoje, Jesus está na barca, conversando com a multidão que está na praia. Aqui nós temos a figura da igreja. A igreja é esta barca e Jesus é aquele que fala conosco através da sua palavra, a palavra que é proclamada. E nós somos esta multidão que está na praia, escutando esta palavra dita por nosso Senhor Jesus Cristo. E Jesus, ele conta a parábola do bom semeador. Nós estamos aqui no terceiro discurso do livro de Mateus. O livro de Mateus que é dividido em cinco partes, e no capítulo 13, que nós começamos a ler hoje, nós estamos vendo o terceiro discurso, o chamado mistério do reino. E Jesus então começa mostrando que o primeiro terreno onde a semente é lançada, infelizmente, a semente vai cair na beira da estrada e virão os passarinhos e as comerão. Aqui Jesus está se referindo àquele coração duro, àquele coração impermeável, onde a palavra de Deus não consegue penetrar. Por isso que as sementes aí lançadas e que vão caindo pelo caminho, os passarinhos, ou seja, as forças inimigas, vão vir e vão comer estas sementes. Depois Jesus fala do terreno pedregoso. Aqui Jesus está se referindo àqueles corações volúveis, aqueles corações que agora estão alegres, mas por qualquer situação, por qualquer provação, entra em desespero. São pessoas que ouvem a palavra de Deus, mas não prestam atenção no seu ensinamento. E aí acontece qualquer coisa, principalmente um convite de outra religião, a pessoa então cede à tentação de abandonar a sua fé católica e se entregar a outros ensinamentos que muitas das vezes não são de Deus. Depois Jesus fala do terreno cheio de espinhos. Aqui Jesus está falando daquele coração que está completamente entregue ao ter, ao poder e ao prazer. Pessoas que se preocupam com as coisas do mundo, com os bens materiais, e não estão nem aí
para o ensinamento contido na palavra de Deus. E o apóstolo Paulo, escrevendo a sua carta aos Colossenses, capítulo 3, versículo 2, ele vai nos dizer: aspirai as coisas do alto, as coisas de Deus, não as coisas de baixo, as coisas da terra, as coisas materiais. E por fim, Jesus fala daquele terreno bom, daquele terreno fértil, onde a semente é lançada e vai começar a produzir frutos 100, 60 e 30 por um. Aqui nós vemos aquele coração aberto, aquele coração generoso, aquele coração acolhedor, onde a semente é lançada e vai produzir frutos em abundância. E você vai perguntar: padre, e quais são estes frutos que este coração aberto produz? Aí o apóstolo Paulo, lá na sua carta aos Gálatas, capítulo 5, versículo 22 a 23, ele fala destes frutos, os frutos do Espírito Santo: o amor, a paz, a alegria, a benevolência, a benignidade, o perdão e o domínio de si mesmo. Por isso, meu irmão, minha irmã, a liturgia da palavra de hoje, mais propriamente o Santo Evangelho, nos convidam a ter um coração generoso, um coração acolhedor, e deixar com que esta semente lançada nele, que é a palavra de Deus, possa produzir os seus frutos no tempo certo. E foi isto que aconteceu com o profeta Jeremias, cujo livro começamos a ler no dia de hoje. Jeremias, que é um profeta do século 7, antes da era cristã. Ele, assim como Miqueias, também era camponês. E vemos no texto de hoje a vocação de Jeremias, ele que é chamado por Deus desde o ventre materno para poder anunciar a palavra de Deus. A leitura de hoje nos mostra que Deus é aquele que elege, prepara e envia. Assim ele fez com cada um de nós no dia do nosso batismo. No dia em que nós fomos batizados, a semente do Espírito Santo, a semente da palavra de Deus, o Verbo encarnado, foi lançado no nosso peito. E assim como Jeremias, temos a obrigação de anunciar o reino de Deus em todas as partes. E assim vamos transformando tantos e tantos corações que estão fechados e que precisam ser abertos à graça de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.